Eu vou falar um pouquinho sobre a cognição. A cognição refere-se a um conjunto de habilidades cerebrais, mentais, necessária para a obtenção de conhecimento sobre o mundo. Tais habilidades envolvem pensamentos, raciocínio, abstração, linguagem, memória, atenção, criatividade, capacidade de resolução de problemas, entre outras funções. Eu vou dar um exemplo para vocês, tá? Se você mostrar para a criança uma massinha, uma em forma de bolinha e outra em forma de salsicha, a criança vai negar a quantidade de massa, que continua igual, pois as formas são diferentes. Ela não raciocina a situação. Aprendizagem significativa. É o conceito central da teoria da aprendizagem de Davi Auzubel. Segundo Marco Antônio Moreira, a aprendizagem significativa é um processo por meio do qual uma nova informação relaciona-se, de maneira substantiva, não literal, e não arbitrária, a um aspecto relevante da estrutura de conhecimento do indivíduo. Auzubel define este conhecimento prévio como conceito subsunsor ou simplesmente subsunsor. A aprendizagem significativa ocorre quando a nova informação ancora-se em conceitos relevantes, subsunsores, pré-existentes na estrutura cognitiva do aprendiz. Auzubel define estruturas cognitivas como estruturas hierárquicas de conceitos que são representações de experiências sensoriais do indivíduo. Auzubel define estruturas cognitivas como estruturas hierárquicas de conceitos que são representações de experiências sensoriais do indivíduo. A ocorrência da aprendizagem significativa implica o crescimento e modificação do conceito subsunsor. É em sala de aula que o método significativo deve ser aplicado, desde que o professor saiba abordar corretamente para a criança assimilar e acomodar esses conceitos. Uma das abordagens mais conceituada, pois o professor consegue interagir mais com as crianças a ter novas descobertas. Para uma criança pequena, assimilou que este brinquedo é uma bola. Para ela, essa bola é tão interessante que faz tudo o que foi comandado: jogar no chão, jogar no alto. É macia. Se ampliarmos o vocabulário dela dizendo que essa bola é de borracha, a criança já começa a assimilar essa ideia de que ela é de borracha. Ao perceber o interesse da criança, podemos mostrar vários tipos de bola: de plástico, de couro. Desta forma, estamos abordando o tema mais significativo para que a criança tenha em seu universo esses novos conceitos. Podemos acrescentar em qual esporte pertence a bola, para que a criança assimila e acomoda esse conceito: bola de futebol, bola de basquete, bola de tênis. Outro ponto importante é que a criança vai perceber a variedade de tamanho da bola. A professora pede aos alunos recortarem todas as palavras que terminam com são e são. Dessa forma, os alunos irão absorver os novos vocabulários e irão praticá-las com outras propostas: escrever no caderno o significado, elaborar uma frase, classificar a palavra, enfim. Na aula, os alunos colam em uma coluna as palavras que terminadas de acordo com a proposta. A aprendizagem mecânica. Entrando no conceito de aprendizagem mecânica, a assimilação da mesma decorre da acumulação de informações de forma arbitrária. O aluno recebe o conhecimento que não relaciona com a sua estrutura cognitiva, ou seja, para ele não tem um significado. Exemplos disso são as tabuadas, memorização de fórmulas e leis e conceitos da física e matemática. Bom, vamos agora a um esquema geral da aprendizagem. De acordo com Auzubel, o primeiro passo, a primeira etapa aqui da teoria geral da aprendizagem, é o processo da estrutura cognitiva. É nele onde vão estar todos os conhecimentos que já foram adquiridos, e é aquela área do nosso conhecimento que encaixa, né, todos os processos de ancoragem, lembram?
É aqui de onde você vai buscar suas experiências anteriores para desenvolver novas experiências. É onde guardamos tudo o que foi aprendido. É importante dizer que é aqui onde as informações elas são armazenadas, das simples até as mais complexas. Ligado com esta etapa também está o processo de aprendizagem. É nele onde a gente vai ampliar, né, as nossas ideias, e toda vez que a gente aprende, a gente está tornando maior a nossa estrutura cognitiva. Essa nossa aprendizagem, ela se dá de duas maneiras, né, que já foram faladas aqui anteriormente, que é a aprendizagem significativa e a aprendizagem mecânica. É importante agora ressaltar, né, já que foram explicadas as duas, é importante ressaltar que para o Zubel, as duas elas eram fundamentais, né? Elas acontecem num processo contínuo. Às vezes a gente aprende de forma significativa e às vezes de forma mecânica. Ampliando ainda mais aqui, né, o nosso conteúdo sobre aprendizagem significativa, dentro dela a gente pode falar sobre aprendizagem por recepção, que é aquela onde você vai, por exemplo, numa palestra e a palestra tem um assunto que te interessa muito e você fica muito ligado ali no que está sendo dito, no que está sendo proposto. E também temos a aprendizagem por descoberta. A aprendizagem por descoberta é aquela que você acaba captando ela quando você faz uma pesquisa, quando você é instruído a fazer um artigo, um trabalho, quando você lê determinado assunto na internet e vai buscar mais informações sobre ele. Esse é o nosso esquema geral de aprendizagem, segundo David Alsubel. Bom, à primeira vista, parece que as teorias cognitivistas acreditam que aprende-se apenas pelo intelecto, pela mente. Mas isso não é muito verdade, porque ainda existem dois tipos gerais de aprendizagem, a afetiva e a psicomotora. A aprendizagem cognitiva é o armazenamento organizado de informações na mente de quem aprende. A afetiva são os sinais internos do indivíduo, prazer, dor, satisfação, descontentamento, ansiedade, etc. A psicomotora envolve respostas musculares adquiridas através do treino e prática. Bom, como podemos ver aqui, né, elas não são independentes. Para você aprender, são necessários esses três tipos de aprendizagem. E ainda tem alguns outros que veremos a seguir. Sete tipos de aprendizagem. São sete tipos de aprendizagem. Primeiro, lógico de matemática. Capacidade de discernir padrões lógicos ou numéricos em lidar com longas cadeias de raciocínio encontrados em matemática, físico e demais pessoas que lidam com o raciocínio lógico. Segundo, linguística. Essa inteligência está ligada à capacidade de usar as palavras oralmente ou verbalmente. Sensibilidade aos sons, funções das palavras, uso da linguagem e a transmissão de ideias. Facilidade para aprender idiomas e se expressar através da escrita encontrada em escritores, oradores e pessoas ligadas à comunicação. Terceiro, espacial. Percepção visual e espacial do mundo, com facilidade para localizar objetos no espaço. Discriminação visual, reconhecimento, projeção de imagens mentais, presentes em arquitetos e navegadores. Quarto, corporal sinestesia. Capacidade de coordenação corporal. Previsão de movimentos, controles dos movimentos do próprio corpo, necessidade de
contato, habilidades físicas específicas como equilíbrio, destreza, força, flexibilidade e velocidade, presente em atletas e dançarinos. Quinto, interpessoal. Capacidade de interagir de forma efetiva com as outras pessoas. 6. Interpessoal. Capacidade de entender a si mesmo, autoconhecimento, seus desejos e seus sonhos, incluir pensamentos e sentimentos, é o correlativo da inteligência interpessoal. 7. Musical. Habilidade para produzir e apreciar ritmos, tons, timbres e tocar instrumentos. Apreciação das formas de expressividade musical e composição encontradas nos músicos e regentes. Vou falar um pouquinho sobre David Paul Ausubel. Ele era um psicólogo, pedagogo, norte-americano. Ele nasceu no dia 25/10/1918. Ele cresceu no Brooklyn, Nova York. Ele era filho de uma família judia muito pobre. Ele cresceu insatisfeito com a educação que havia recebido, por sofrer castigo e humilhação pelos quais passava na escola. Após sua formação acadêmica, ele se destacou nos estudos em busca de uma melhoria na aprendizagem, considerando um cognitivista, onde ele investiga vários tipos de aprendizagem. Um dos aspectos mais importantes da sua obra foi a preocupação em construir uma teoria de ensino-aprendizagem que pudesse ajudar o professor no seu desempenho em sala de aula. Ele tornou-se cognitivista e propôs uma aprendizagem de armazenamento de informação, descobrir o que o aluno já sabe e baseou isso no nosso aprendizado. Pois quando a aprendizagem é significativa, os alunos conseguem colocar em jogo seus conhecimentos. Na prática, nós precisamos entender como o aluno pensa, qual a sua bagagem, o que ele traz, explorar a maneira como ele pensa. Precisa dialogar para alinhar a percepção, ajudar o aluno a construir sentido naquilo que ele está aprendendo. David Paul Ausubel faleceu no dia 9 de julho de 2008 e deixou escrito que só vale a pena a aprendizagem para a criança quando ela consegue ampliar e reconfigurar aquilo que ela recebe.